sou eu de novo, Lucas Loran. Tô invadindo novamente o canal do Murilo. A pedidos de muitos e tal, sobre para ver melhor as aves e mostrar como estão as aves, eu vou fazer um vídeo mais detalhado das aves. E também a pedido eu vou mostrar um pouco dos filhotes e das guteras, que teve gente que fez esse pedido das guteras para ver os filhotinhos babies de guteras. E também, com a autorização do Murilo, ele deixou eu mostrar como que tá o ninho do cisne. Se tem ovo, se não tem ovo, quantos ovos tem, vamos ver. Então, vamos lá pessoal, vamos dar início a mais um vlog aqui no canal do Murilo. Chegando aqui então na parte onde fica os cisnes, que estão em reprodução, mais uma vez tomando raiva da porteirinha. A gente vê que tem o tijolo aqui, calma lá. Ver como estão as aves no geral. E também ver como que tá os babies de cisnes. Agora eu volto neles, vou mostrar eles mais detalhado, tentar chegar perto, porque eles não andam deixando eu mais chegar perto deles. Vou chegando, eles vão pro meio do lago. E assim a gente não consegue ver. Na atualização do canal do Murilo, vocês lembram que tinha os filhotinhos que tinham nascido aqui, né? E a gente tinha introduzido eles no lago. Eles estão ali, ó. Pode ver que eles já estão bem grandinhos. E eles são filhotes de Spot Bill. Foi uma Carolina que chocou, mas ela chocou os ovos de Spot Bill. Então a gente tem os babies que já estão bem grandinhos. E aqui tá as demais aves. Eu vou dar um rolê aqui com vocês, tentar chegar mais próximo deles, mostrar as aves direitinho para vocês. E vamos lá no ninho do cisne. Ó, já vem topar comigo, o papai cisne. Olha o tamanho dele. Brabo. Nervoso. Sempre muito nervoso. E aí, gente? O que vocês acham? Tem ovo ou não tem ovo? Se tem, quantos que tem? Vamos lá ver se a mamãe cisne deixa a gente ver eles. Vamos, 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 vamos. E aí, qual que é a surpresa? Vai, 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 vai. Tem ou não tem? Levanta. Vamos levantar. Ó, a gente vê que tem 4 ovos. Acredito eu que ela ainda está em postura. Que aquele ovo ali não tinha ontem. Ela botou de ontem para hoje. Uma média de postura de 4 até 6 ovos. Uma média, pessoal. Então, vamos torcer muito para que essa mamãe bote pelo menos mais 1 ou 2 ovos. E olha só. Olha que cara de mal. Ele é brabo, porque eu tô próximo do ninho dele. E com razão, né? Então, vamos lá, gente. Vamos dar mais uma andada aqui, ver como que tá. Vamos deixar ela em paz, né? A gente não pode estressar ela. Porque senão ela pode até deixar o ninho. E isso a gente não quer. Vamos olhar um pouco cada ninho para ver se tem ovos. Ah, nada. Mas tá bom. Vamos continuar olhando os ninhos. Aqui a gente tem um ninho, pessoal, que tá com alguns ovos. Só que a gente consegue ver que tem ovos menores e maiores. Provavelmente tem 2 espécies botando aí. Também não sei. Daquele outro ninho, pessoal, lá do cantinho de lá, eu consegui descobrir o que que é. Descobri ontem. É uma mandarim branco que tá botando lá. Vamos torcer para logo ter mais babies. Então, continuando o circuito. Ó, as adornas rádias. Cara, elas são muito bonitinhas. Ah, e uma curiosidade. Fiquei sabendo que as adornas rádias, elas são agora chamadas de rádias. Porque elas não são uma tadorna de verdade. Apesar de lembrar as tadornas, elas, depois do mapeamento genético delas, elas foram separadas do grupo de tadornas. Por isso que elas são conhecidas como rádias, tá? E como eu falei pra vocês, Spot Bill é o que mais reproduz aqui. Olha o tanto que tem aqui e ainda tem lá embaixo. A gente tá pegando os Spot Bills daqui e levando pra baixo. Mas dá muito trabalho. Valmir que lute, coitado. Aí vocês lembram que ontem eu tentei mostrar pra você, no vlog passado, né, desculpa, que eu mostrar pra vocês aquele casal de Seriops, que a gente havia separado, eles tinham ficado aqui em cima, mas eu não consegui mostrar eles direitinho. Olha só, esse de cá é o macho e aquele de lá é a fêmea. E o mais legal, eles fazem um barulho semelhante a porco. A fêmea, na verdade, ela vocaliza. Vocês podem ver que eles estão com o biquinho meio aberto, é porque aqui hoje está praticamente um sol para cada ave. Não, deixa eu virar aqui. Olha só. Tá muito quente, cara. Aí voltando aqui para ver um pouco mais as aves, como que está as aves aqui da parte dos tanques. Aqui a gente tem o irerê. Ele é
um animal nacional nosso, mas eles são legalizados, perfeitinhos, todos os animais aqui têm registro, notas fiscais, para poder ter o controle melhor e evitar com que introduza aves que não fazem parte do bioma e também que evite com que tenha aves que não são legalizadas. E isso é um grande problema que a gente pode encontrar aqui. Você pode adquirir uma ave que às vezes ela não é legalizada. Então todas as aves aqui têm registros de nota e tudo e são legalizadas para ter num criatório. Ah, aí ó, aqui eu falei. Aqui tá botando lá no ninho. Vou sair de perto, porque senão ela fica muito estressada. Ali tá os canadenses, como eu já falei, são os que eu mais gosto. E lá vem o papai cisne, ó. Olha a toada dele. Ele vem topar mesmo, ele é muito brabo. Ah, a toada, parece um novizão. Tivesse até como pôr aquele sinal, pum, pum. E ele vem aqui. Numa toada, ó. E ele chega bem aqui e fica olhando, encarando. Vou chegar aqui e vamos ver ele encarar a gente, ó. Ele vem topar mesmo, ó. Ó, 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 ó. Mas é bonito. Tem razão de todo mundo falar que ele é nervoso. É um comportamento da espécie deles ser um pouco nervosos. Principalmente quando eles estão em época de reprodução. Eles têm um cuidado parental muito grande, muito forte. Então vamos lá, vamos ver se a gente consegue chegar perto do cisne branco, para vocês verem o tanto que eles estão bonitos e grandes. Mas, vamos ver, às vezes eu não tenho sucesso, porque toda vez que eu chego próximo deles, eles vão lá para o meio do lago. Irá aqui, e fecha a porteira. Aí, pronto. Opa. Pronto. Olha só, tem um que vocês conseguem ver, ele tá esticando a perninha, ó. Fazendo alongamento. O cisne, pessoal, no modo geral, da grande maioria dos cisnes, eles são aves mais aquáticas do que terrestres. A gente tem gansos que conseguem se sair bem tanto em solo quanto na água, mas os cisnes não. Por conta que eles são grandes e pesados e tal, e se eles ficarem muito tempo no solo, eles podem ter problemas nas articulações. Por isso que eles ficam mais tempo na água. Vamos dar um zoom para a gente ver. Eles estão muito grandes. Eu acredito que em um mês, mais ou menos, eles vão passar os cisnes negros em questão de tamanho. Vamos, vou parar um pouquinho aqui, dar uma volta, ver se a gente pega eles do lado de lá. Aí, ó, como eu disse, estou chegando aqui perto deles. Eles já estão indo para o outro lado. Ah, não vai ser dessa vez. Murilo, na hora que chegar aqui, tem que mansar eles. Pôr eles para ficar mais mansinhos e próximos da gente. Agora eu vou descer lá embaixo, vou mostrar melhor as árvores com um pouco mais de tempo. Não vou ser tão... porque eu sou meio acelerado. E daí dedicar um pouquinho mais tempo em cada ave. Não vou mostrar todas, vou mostrar só algumas, porque senão o vlog vai ficar muito grande, tá? Então vamos descer lá. Quer ver, Chico? Ó. Oh. Não, dessa vez ele ficou quietinho no canto. Ah, lembra que os emus, eles estavam lá na parte onde estava a semente do capim que havia plantado? Valmir trouxe eles todos para cá. Olha o tanto. São babies já, tem uns mais novos e outros que estão bem maiores. Ah, e eu gosto muito deles, porque eles são muito curiosos e gostam de carinho. Ó, tanto. Nenenezinho! É! Olha o Chico, já chegou. Ele primeiro dá uma cheirada, aí depois ele fica tranquilo. Né, bebê? É, nenenzinho! E gosta de carinho! Olha o tamanho! Olha quem quer atenção. Ele quer atenção, ele quer atenção. Mas vamos dar uma voltinha. Aqui tá a mãe de mini cabra. E os bodinhos, olha lá, olha lá, vamos chegar pertinho disso. Tem um que tá dentro do coxo de ração. Tanto que tá folgado, olha. Ó, ó, ó. Já tá nascendo chifrinho, vocês podem ver. Olha lá, o machinho já tá com um toquinho de chifre. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá. Uma gracinha.
É muito bonitinho. Vamos ver se você sai de perto aqui. Vem cá. Ah, correu. Então vamos lá olhar um pouco como que tá as aves ali. Então, ver se tem algum ovo para recolher. E quero mostrar para vocês uma coisa que eu faço direto. É, enquanto o Murilo não está presente. Que é ajudar a recolher os ovos. Ver que o Valmir sempre recolhe final de tarde. Se tiver algum eu vou pegar, que é a melhor hora, a hora do ovo. E vou levar alguns ovos lá para a chocadeira. Colocar para chocar. Já tem uma quantidade boa. Que é a dos pavões. Será que vai ter ovo de camel e também de opal? E também vou embalar alguns ovos que quando o Murilo não está aqui, geralmente eu embalo e envio para ele. Eu vou mostrar para vocês como é mais ou menos esse processo de embalar os ovos e para poder fazer o despacho, tá? Então vamos seguir ali. Obrigado. Chegando aqui na área dos venerados, a gente consegue ter um ovo ali, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Um ovo dos venerados. O venerado ainda, esse aqui, ele não está fazendo ainda muda. Mas, gente, ó. Tá quebrado. Provavelmente ela botou do puleiro e deve ter quebrado. Que pena. Mas acontece, gente. Então, não tivemos sorte. Tinha um ovo, mas o ovo tava quebrado. Aqui, nos fazões. Canaro, olha só. Tem um ovinho também. Deixa eu tirar de lá, né? Tirar logo antes que possa acontecer igual aconteceu nos venerados. Deixa eu pegar aqui. Ó. Mas aí, pessoal, esses ovos que estão já nessa situação, que os machos estão fazendo a muda de pena, olha a situação que ele tá. Deixa ele calmar. Olha só. Geralmente, esses ovos eu coloco na chocadeira e espero uns dias e ver se está galado. Porque na muda de penas, geralmente, ovos assim tem a grande possibilidade de não estar galado. Aqui tá as guteras. Eu falei que eu ia mostrar hoje um pouco dos babies da gutera que estão lá em cima. E eu vou mostrar que eles já estão começando a ficar, lembrar as guteras. Já estão bonitinhas. Aqui tem mais fazão. Vamos ver. Ó, temos um ovo aqui também no fazão. Esse aqui, se eu não estiver enganado, é o Lady. Deixa eu focar lá, vocês conseguem ver ele. Mas também tá fazendo muda de pena. E vamos ver se a gente tem a sorte desse ovo estar galado. Vamos abrir aqui. E vamos entrar. Fechar a porteirinha, para não ter certeza que ninguém vai fugir. E olha só como que ele tá depois, no início das mudas das penas. E mais um ovo. Coisa boa. Já temos 3 ovos, 2 inteiros e 1 não. Fecha a porteirinha. E tudo certo. Será que tem ovo de pavão camel? Não tem aqui. E nem aqui. Mas tá bom. Vamos ver se a gente tem sorte lá na outra ala de pavões. Então, bora lá. E aqui, pessoal, é a área onde a gente chega com os ovos, coleta eles, dá uma limpada neles e notifica qual é o ovo. E a gente coloca aqui, final do dia, a gente sobe. Aqui a gente tem um ovo de verde de Java, ó. E um ovo de azul, que o Valmir já fez a coleta. Vou dar uma olhada nas outras baias para ver se a gente tem mais ovos lá. Então, vamos pegar os nossos ovos aqui, ó. Esse aqui é do canaro. E esse aqui é do Lady. Eu vou identificar eles com um lápis. E a gente vai para as outras baias olhar para ver se tem ovos por ali. Ovos identificados. E agora a gente vai lá para as outras baias. E naquelas outras baias ver se a gente consegue ver ovos. Pode ser dos pavões. Passar na área onde tem os ovos, tem as angolas. E ver se tem a sorte de ter ovo. Porque essa é uma hora que eu gosto. Então, bora lá. Tá? Aí, a gente chegando aqui na área dos pavões. Olha só. Estamos aqui com um pavão azul. E também um brusnegro. Aparentemente, não tem nenhum ovo para pegar.
vamos ali na outro, do outro lado, que às vezes pode ter dos brancos e alerquins. Tá, pá, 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 pá. Ah, e também nenhum ovo. Mas eu vou entrar aqui, porque aqui é um dos poucos lugares que eu vejo que as fêmeas de pavão é mansinha. Elas não são tão estressadas. Só. Elas deixam chegar pertinho. Tem um até que, por estar na época de postura, você chegar perto dela, ela dá uma agachadinha. É até legal. Opa! Mas o macho tá estressado. Ah, olha tanto que esse pavão tá bonito. Não tá muito branco, não, mas tá bonito. A cauda dele tá enorme, como se diz. As penas. Olha tanto que ele tá grande. Cara, muito bonito. E a gente seguindo aqui pra a parte onde ainda tem os pavões. A gente tem aqui o verde de Java, o brabo de Java, como se diz. Mas o Valmir já recolheu um ovo. Então provavelmente hoje não vai ter ovo. E só porque dá toda vez que vai poder entrar aí dentro para pegar o ovo, ele vem brabo na gente. Tem que entrar com muito cuidado, não pode dar as costas para ele, senão ele monta na gente. Por isso que eu chamo ele de brabo de Java. Ele é estressadinho. Vamos seguir ali, pessoal, um pouquinho mais. A gente vê a área das angolas e tal, ver se tem algum ovo ali, que é a melhor hora. E continuar a ver, chegar lá na parte onde fica os outros marrecos e tal. E os gansos. Ah, eu queria mostrar as aves que veio do Bruno e acabou que eu não mostrei direito. Queria mostrar a parte onde tem as caiugas, os gansos africanos de barbela. Também tô de barbela. Gordinho. E também onde tá os demais gansos. Vou virar aqui. Na volta eu passo na área das angolas. Aí passei olhando lá, não tinha ovo. Aí eu fiquei até descabriado. Aqui a gente tem alguns marrecos. Tem um de pompom que é mais bonitinho do mundo. Olha só. Olha o tamanho daquele pompom, daquele marreco. Ai. Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Uma mamãe pata que ela tirou e nasceu dois filhotinhos de marrequinhos aqui que a gente introduziu nelas. E deu muito certo. Ai, haja porteira. Os marrequinhos, que eu acredito que seja Carolina Canela e Carolina Normal, tá com ela. Olha só. Ai, vai. Ela não deixa chegar. Ai, correu. Virar aqui, vira aqui. Aqueles dois lá da frente que vai esticando a carreira. Eu acredito, não tenho certeza, porque eu peguei o ovo aleatório que tava no chão, pus pra chocar e nasceu. Aí voltando aqui ao vídeo, pessoal. Queria mostrar pra vocês a hora que chegar aqui na parte da área dos gansos e tal. A gente tem um casal de ganso do Egito. Olha tanto que ele tão bonito. Uma fêmea branca e um macho normal, marrom. E temos uma caiuguinha do lado de cá. É uma fêmea. A gente tem que pegar ela e passar pro lado de lá. Ou abrir a porteirinha e conseguir empurrar ela lá. Vamos lá. Vai, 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 vai. Não, minha filha, volta aqui não. Vai pra lá. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Cara, essa ave é muito bonita. Opa, opa, opa. Peguei. Cuidado, cuidado, cuidado. Peguei ela. Cara, olha tanto que é bonito. Quando o sol bate nela, ela fica meio verde. Vamos abrir a porteirinha. E passar ela junto para as outras caiugas. Vai lá, vai, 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 vai. Ah, agora ela tá junto com as outras. Aqui tá os cisnes, aqueles mais jovens e um casal adulto que tem do lado de lá. Que ainda não botaram. Espero eu que logo bote. Que tem uma longa história por trás desses cisnes. Mas logo, logo acredito eu que ela está ninhando. E agora, pessoal, eu vou pegar, terminar de organizar as coisinhas, vou subir lá em cima e mostrar a parte dos ovos para vocês. Que é onde eu pego, organizo os ovos, coloco na chocadeira
e também embalo alguns ovos para despachar. Lembrando que a gente está chegando no final da reprodução das aves e a gente quase não está tendo mais ovos. São poucas as aves ainda que estão mantendo as suas posturas, tá? Então vamos lá para a parte de levar os ovos, pôr na chocadeira e também arrumar os ovos que vão ser despachados. E não esqueci de mostrar os babies de gutera. E chegamos aqui na parte onde estão os ovos, pessoal. Aqui estão alguns ovos de pavões e também dos faisões. Aqui a gente tem ovo de azul, camel, azul, verde, verde java e azul. Já limpei eles com lisoforme e agora eu coloco na chocadeira. Todos estão datados e coloco ali e posteriormente, alguns dias, próximo de 8 dias, eu faço ovoscopia deles e vejo se está galado ou não. Olha o tanto de ovo que a gente tem aqui nessa chocadeira. E aí, vai ter babies ou não? Tá galados ou não? Num próximo vlog, Murilo chegando, ou ele enrolar um pouquinho, eu faço então uma filmagem depois da ovoscopia e conto para vocês se estão galados ou não os ovos de camel e também de pavão. Eu acabei de sair aqui da área onde fica as chocadeiras. Vou mostrar aqui para vocês um pouco dos ovos, como que eu embalo eles para poder enviar. Os ovos já estão limpos, eles vão ser colocados nas espumas, colocado na caixinha e lacrado. Só uma curiosidade, pessoal, quando vocês for armazenar ou transportar ovos, coloque eles de bico para baixo. Deixa a câmara de ar dele para cima, que desse jeito evita com que o peso da gema e da clara rompa a câmara de ar. Porque se romper a câmara de ar, o que acontece? O embrião ele necessita muito daquela câmara para poder conseguir desenvolver. Se você danifica aquela câmara de ar, você perde o seu ovo. Então, sempre que você for armazenar o ovo, coloque ele de bico para baixo, deixando a câmara de ar pro lado de cima. A gente vai voltar agora lá embaixo. Ixi, já contei que tá lá embaixo. Não era para contar. E a gente vai ver os baby guteras. Eu tive que descer eles para baixo, porque aqui em cima eles estavam ficando apertados, porque eles já estão bem grandes. Então, bora lá? Aí, pessoal, como tá os babies gutera? Que tá muito quente, é por isso que eles estão com a boquinha abertas, mas eles estão muito bonitinhos. Eles estão começando a criar as pluminhas da cabeça. Deixa eu ver se eu abro aqui e consigo ver eles. Só que eles são muito estressados. Olha só tanto que eles estão bonitinhos. Eles são extremamente estressados. Ó, tanto que é brabo. Aí a gente evita de mexer com eles. A gente deixa eles aqui, uma gaiola muito maior, muito mais arejada, com comida e água sempre disponível. E por isso eles estão desenvolvendo bem. Olha tanto que o topetinho dessa tá bonitinho. Ó, ó, ó. Então é isso, pessoal. Mais uma vez eu agradeço vocês por assistir o canal. E vamos lá dar aquela força. Fala assim, Murilo, vem embora. Tá na hora. E eu agradeço muito. Vocês ficam com Deus e forte abraço e até uma próxima.